Olá pessoal, vamos conhecer agora a história dos instrumentos de cordas, principalmente o violão. Para isso, vamos fazer uma viagem no tempo. Então vamos lá. A história do violão e dos instrumentos de cordas se iniciam na pré-história. Encontraram desenhos em cavernas e um arco com uma corda de tripa animal esticada, onde os aborígenes colocavam a boca na corda esticada usando como ressonadora. Mantendo a boca aberta e dividindo a corda em tamanhos diferentes, se criava novos sons. Mais para frente, eles adaptaram cascos de tartaruga e couro. Substituíram então a boca pelos cascos de tartaruga. O casco servia de corpo ressonador, como o corpo do violão. Lembra bem uma harpa. Na verdade, essa é a teoria da harpa. Os persas chamavam de citara ou cítara. Mais tarde, passa a ser chamado de quitara, na língua mourista. A palavra guitarra tem a sua origem mais imediata no termo quitara. Além dos cascos de tartaruga, eles também usavam cabaças e fechavam um couro animal. Logo o instrumento começou a sofrer várias transformações. Logo adiante, nasce um novo instrumento, também com cascos ou cabaças, mas agora com um braço, e é aqui que começa a evolução. As cordas esticadas neste braço gerou uma grande comodidade e facilitou a execução, pois diminuiu consideravelmente o número de cordas. E com este braço, podia-se dividir as cordas em partes, como é feito até hoje no nosso violão tradicional. Como dito, as primeiras construções eram de cascos de tartaruga e também cabaças fechadas com couro animal. Mais para frente, passou a ser construído com madeira. O alaúde é considerado o avô do nosso violão, pois é o instrumento mais antigo e mais parecido com o nosso violão de hoje em dia. A história e a trajetória do alaúde é muito interessante, pois os árabes acabam levando o alaúde para a Península Ibérica, onde os franceses começam a criar novidades a partir dele. Mas antes, quero falar de alguns instrumentos que surgiram do alaúde e seguiram uma linhagem. Depois, a gente volta para a Europa e veremos um outro caminho que alguns instrumentos tomaram. Então vamos lá. A partir do alaúde, surgem novas ideias. Olha que interessante. Temos aqui o rubade, ou rebade, que originou a conhecida rebeca, ou rabeca. E junto com a lira de braço, que são antecessores do violino. Muito interessante. Então, temos os antecessores do violino, que são a rabeca e a lira de braço. Notem a semelhança com o alaúde, corpo e braço, acrescentando apenas um arco com crina animal para friccionar as cordas. A palavra rabeca é usada tradicionalmente em Portugal e no Brasil para designar instrumentos de corda friccionada com arco. Em Portugal, até o século XX, os cursos oficiais de conservatório, como é o caso do Conservatório Real de Lisboa, o violino era chamado de rabeca. A partir de 1903, substituíram a palavra por violino. A origem dos instrumentos de cordas friccionadas está ligada ao surgimento do arco. Instrumentos de cordas dedilhadas são certamente o tipo mais antigo. Por muitos anos, eram usadas cordas feitas de tripa animal, no caso, carneiro. Temos aqui
a viola de arco. Este instrumento é da mesma família do violino, instrumentos de cordas friccionadas. O seu formato é igual ao do violino, mas o tamanho está entre o violino e o violoncelo. Seu timbre é mais grave do que o do violino. Também possui 4 cordas afinadas por quintas. A forma de tocar é igual à do violino e a técnica é semelhante. A extensão do seu som é de quase 3 oitavas. O seu arco é ligeiramente mais pesado e maior. A viola é mais utilizada na música clássica, principalmente nas orquestras sinfônicas e nos quartetos de cordas, mas também pode ser utilizada em música de câmara, assim como na música popular, como o jazz e o rock. Na verdade, não existe regra. Qualquer instrumento pode tocar qualquer estilo musical. Agora, vamos para o violoncelo. O violoncelo é o membro mais recente da família do violino a ser aperfeiçoado na sua forma e proporção. O violoncelo evoluiu dessa mesma ideia de se construir instrumentos em famílias, porém aplicada ao violino. Na verdade, existem inúmeras contradições sobre a evolução dos instrumentos musicais. Porém, esta é uma versão mais sensata que encontrei para esse trabalho. O violoncelo tem uma característica sonora singular. Seu som aveludado emite notas com sons médio-graves. Apesar do seu uso estar fortemente em música clássica, hoje em dia o violoncelo teve uma migração impactadora em outros estilos musicais. Está presente diretamente na música pop, rock, enfim, músicas populares de todos os estilos. Tem-se um equilíbrio entre as frequências grave, médio e agudo entre o violino, a viola e o violoncelo, também conhecido como cello. Vamos falar agora do contrabaixo. O contrabaixo, também da família do violino, é considerado como descendente moderno da família dos instrumentos de cordas. É o instrumento que deu origem ao baixo elétrico. Este baixo que conhecemos em vários estilos musicais. Eles têm a mesma afinação. O contrabaixo é comumente utilizado em peças orquestrais, na música erudita e no jazz. É tocado na vertical utilizando vara ou simplesmente o pizzicato. Esta então é a família do violino. O violino atuando nas regiões dos agudos, a viola nos médios agudos, violoncelo nos médios graves e o baixo ou contrabaixo nos graves. Já que estamos entendidos sobre a família dos violinos, já que demos uma pincelada sobre a história e a família dos violinos, vamos voltar então ao avozinho, o alaúde, onde tudo começou. Falamos muito da viola de arco, do violino, da família do violino. Agora vamos saber como surgiu a viola caipira, o violão e a guitarra. Vamos falar de uma versão espanhola do alaúde, chamada de vihuela. É um instrumento basicamente igual ao alaúde, com a mesma afinação, mas seu corpo toma a forma de 8. O alaúde, com esse formato de pera, era associado à cultura moura, que há muitos anos dominou a Península Ibérica. Os árabes conquistaram e se espalharam por quase toda a Península Ibérica. Tornaram-se senhores de um vasto território e expandiram-se para o ocidente, ocupando o território que hoje é Portugal.
deixando profundas marcas na cultura local, inclusive o alaúde. Mais tarde, quando os nobres espanhóis começaram a querer algo diferente, eles criaram a vihuela, mas a afinação ainda era a mesma. Então, a partir do alaúde árabe, surgiram as vihuelas na Espanha e as violas de mão em Portugal. A Península Ibérica foi o maior berço de cordas dedilhadas do planeta. O alaúde era tão religioso que iniciava-se com a palavra Alá, que quer dizer Deus. Os árabes usavam o alaúde para canções religiosas. A história do violão mais forte começa, então, com a vihuela. Temos, então, o alaúde e depois a vihuela. A vihuela, em forma de oito, também com cordas duplas, é a versão espanhola do alaúde, no século XV. Logo depois, surge a guitarra renascentista, também com cordas duplas, mas agora com a afinação do violão. Logo aparece a guitarra barroca, também com a afinação do violão, esta derivada da guitarra renascentista. Na sequência, aparece a guitarra de corda de aço, que é a viola caipira, variante da guitarra barroca, com corda de aço, a mesma afinação. As violas portuguesas chegaram ao Brasil trazidas por colonos portugueses de diversas regiões do país e passou a ser usada pelos jesuítas na catequese de indígenas. Mais tarde, os primeiros caboclos começam a construir violas com as madeiras toscas da terra. Era o início da viola caipira, essa que temos até hoje em dia. Por fim, surge a guitarra romântica. Finalmente, é o precursor do violão e já tem o mesmo corpo do nosso violão de hoje em dia. O violão é conhecido mundialmente como guitarra e faz parte do grupo de instrumentos de cordas pulsadas, que são classificados em providos de haste, que é o braço, que é a guitarra, o alaúde, a vihuela, a viola, e o sem haste, que é sem o braço, que é a harpa, a lira. Veja bem que curioso. No Brasil, quando se fala a palavra guitarra, estamos nos referindo a um instrumento elétrico chamado guitarra elétrica. Isto porque os portugueses que introduziram esse instrumento no Brasil possuem um instrumento que se assemelha muito ao violão, que é igual à nossa viola caipira. Esse instrumento possui as mesmas formas, as mesmas características, né, do violão, sendo apenas um pouco menor. Daí então, quando eles viram a guitarra espanhola, né, que pra gente é violão, viram que era um pouco maior o corpo, colocaram o nome então no aumentativo, que eles tinham uma viola, apareceu um outro instrumento semelhante, um pouco maior, passaram a chamar de violão. Viola e violão. Em outros países que não falam a língua portuguesa, o nome do violão é guitarra. Guitarra acústica, que é o violão, ou guitarra elétrica, que é a que conhecemos. O substantivo guitarra refere-se a uma série de instrumentos de corda, de cordas dedilhadas, que possuem geralmente 6 a 12 cordas. Apenas no século XX, o nome guitarra retornou ao vocabulário corrente dos brasileiros, mas apenas para designar a versão sólida. Outro instrumento também trazido de Portugal, chamado de braguinha ou braga, é o nosso cavaquinho.
originário do Minho, norte de Portugal, que mais tarde foi amplamente introduzido na cultura popular de Braga pelos nobres biscaínos e de onde foi depois levado para outras paragens, como Brasil, Cabo Verde, Moçambique, Havaí e outros.